Bem, pessoal, vamos então para a nossa terceira aula. Antes de mais nada, continuo a lembrar para vocês, pessoal, não esquece de fazer as atividades, de seguir o momento, os prazos exatos, porque isso é de suma importância para o crescimento de vocês, o aproveitamento de vocês. Com o estudo dessa aula que vamos ter agora sobre direito do consumidor, sua relação jurídica de consumo, direito societário e sociedades personificadas, nós observamos quanto nosso Código Civil Empresarial teve realce com relação ao comércio para melhor aproveitamento, não é? Desse direito do consumidor. E para isso faz necessário que o aluno leia atentamente o material disponibilizado e siga as orientações solicitadas para a realização, repito, das atividades. Em caso de dúvida, nunca vá adiante, procure o mediador do seu polo ou mesmo a minha pessoa. É recente e foi muito próprio, não só para os empresários, bem como para os consumidores, a questão do direito do consumidor, que teve seu início no Brasil na década de 80. E em 90 foi criada então essa lei, que foi justamente a lei especificada para o tal fim, não é? A lei número 8.078, onde ficou bem definido a questão do conceito de consumidor, de fornecedor, bens e serviços, a produção, a proteção do consumidor contra os abusos existentes, e dessa feita, o consumidor tem proteção na esfera não só jurídica, né, judicial, mas administrativa, e tem possibilidade de sanções devido às infrações cometidas pelos fornecedores. Gente, a gente verifica dentro desse direito do consumidor, nós vemos alguma parte de história, e hoje é bem agradável, porque a gente tem, não só é o consumidor, vamos dizer assim, empresário, também nós, consumidores, temos a garantia também dos nossos direitos. Mas o proprietário, justamente devido à questão mercado, ele também precisa se proteger. Não resta a menor dúvida, porque a falta de entrega de mercadoria, as dificuldades para que se consiga... A questão quando está a parte da oferta, da procura, o exagero no preço de mercadoria, tudo isso faz com que o empresário obtenha as suas garantias através dessa lei. Isso foi de muita importância. Como essa matéria, essa aula é bastante extensa, eu vou falar um pouco de cada situação e vocês vão ficar na obrigatoriedade de ler mais sobre o assunto e retirar conosco as possíveis dúvidas através do chat. Então vamos lá. Dando continuidade a esse aspecto do direito do consumidor, nós falaremos sobre o direito societário. Direito esse que... dedicar, não é, a fase do direito empresarial, suas regulamentações através de estatutos ou contrato, e que cada sociedade tem suas definições, quando a gente viu conceitos, direito, tem tudo das suas respectivas de modalidade para o bom desempenho de suas atividades. Como isso assim, Glória? Porque cada empresa não é regida através das suas atividades, ele escolhe. Então, esse direito societário, ele lida justamente com a exploração da atividade empresarial. E nela encontramos as sociedades simples, quais sejam, a de representação comercial, como cabeleireiro, etc. E tem
característica, obviamente, bem simples. Mas as modalidades societárias conhecidas como também, temos vários tipos, temos as modalidades despersonificadas, que não são consideradas pessoas jurídicas, porque as mesmas são tratadas através de Código Civil. Veja bem, lá atrás a gente viu que geralmente eles são vistos através do Código Empresarial, mas também dissemos que existe aquela parte da atividade intelectual. Porém, nós temos dentro dessa variação de tipo de sociedade, as despersonificadas, que não é que elas não sejam consideradas pessoas jurídicas, elas não são através, vamos dizer, elas não são regidas pelo Código Empresarial, pelo Direito Empresarial, mas sim pelo Código Civil. Isso como? Elas podem ser regidas justamente através de registro em cartório de títulos. Chama atenção, meus alunos, quando a formação das sociedades, no que se refere justamente à atuação dessas empresas constituídas. É quando a gente pode falar de uma sociedade em conta de participação. Elas não são registradas na junta comercial. Ela tem dois tipos de sócios, um ostensivo e outro oculto. E essa empresa possui apenas um contrato entre os sócios que não pode ser registrado no registro de comércio, é no cartório de títulos. Veja só, né? Dando continuidade à sociedade em conta de participação, ela não tem nome, não, o capital não tem personalidade jurídica, e em razão dessas características, vocês podem observar mais adiante o porquê que ela não pode pedir falência. Porque ela não está regida pela lei da falência. Mas aqui falaremos das sociedades personificadas que diferem da anterior. Vamos ver quais são elas? Por exemplo, sociedades personificadas que preenchem todos os requisitos estabelecidos no direito empresarial. Por quê? Porque elas são regularmente registradas no registro de empresas mercantis. E os tipos previstos são com a sociedade em nome coletivo, em comandita simples, por ações e de cotas de responsabilidade limitada. E todas essas sociedades que eu mencionei têm suas características próprias, desde a sua constituição, a responsabilidade de cada sócio, forma de administração, e que voltaremos a falar individualmente das mais utilizadas para melhor aprendizado e fixação do mesmo, tendo em vista as várias nuances em torno de suas normas. Vamos lá?